Ele é viril. Se abre todo. Vai. Ela é meiga. Rio de Janeiro, 15ª DP, homicídios, OTRJ, 99.2, turma do Olavo, sinto saudade. Ele é corajoso. Cláudio! Para de mexer com arma na sala, meu filho! Ela é gentil. Você quer que eu te ajude? Não mexe nas minhas coisas. E agora que um assassino uniu os dois tiras, eles vão ter que sobreviver um ao outro. Aconteceu um assassinato. Um assassinato em Joelândia? Fazer isso? É mesmo, cara. Essa casa rosa é muito escrota. Tudo indica que a gente está diante de um caso 126. 126 com resquício 127. Olha aqui, ó. Eu não concordo com seus métodos. Você tá na minha cidade e você tem que tratar as pessoas com jeitinho. Ei! Eu tô falando com você! Ela era pobre, mas ela era bem feliz mesmo. Boa! É que aqui em Joelândia tem um grande buraco na camada de ozônio, sabe? E eu tenho tendência a manchinha. Acho que finalmente nosso amigo assassino deixou um rastro. Vem cá! Mata ele, mamãe! Mate, manhã! Mate, rei! Ela é estrangeira? Colocar um policial inexperiente como o Cláudio pra resolver esse tipo de crime é como você entrar num hospital pra fazer uma cirurgia de vesícula e sair com sexo trocado. É um terrível engano. Eu, como policial de Joelândia, estou sempre pronto pro combate! Eu nunca descanso. Atenção, atenção! Todas as unidades! Go, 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 go! Dirigido por Marcos Baldini, com Cauã Raymond e Tata Werneck. Temos erros. Temos erros. Calma, tô bem. Tô ótimo, hein? Tinha uma pedrinha ali. Uma quase dupla. Tocar violão não é trabalho não, Rick. Vai capinar o terreno. O que que o Dota tá fazendo? Calma. Vamos ver o que ele vai fazer. Breve nos cinemas.